Boa noite. Boa noite a todos. Estamos dando início à aula magna da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas. É um momento muito importante para a instituição neste novo ano, neste novo começo. Quero chamar para compor a mesa a professora doutora Ana Paula Megiani, vice-diretora da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas. Quero também chamar à mesa a nossa conferencista. Para quem não conhece, ela tem uma ficha tão grande. Mas, se alguém quiser procurar nas redes sociais, ela tem mais de 500 mil seguidores. Professora Lili Schwartz. E, para finalizar, o professor doutor Paulo Martins, diretor da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas. Não aperta o botão. Boa noite a todas e todos. É um momento muito importante. Na verdade, todos os anos, a aula magna da Faculdade de Filosofia coloca em relevo aqueles que são os seus grandes professores, grandes professoras, para que fale a todas e todos que ainda não se sentiram mais próximos da faculdade, sentir qual é o nosso pulso, né? Qual é a nossa vontade, qual é aquilo que nós cultivamos, que são as pessoas que constroem cotidianamente a nossa grandeza e o nosso orgulho, né? Nesse sentido, gostaria de parabenizar a professora, ou melhor, bem receber a professora Lília Schwartz, que tanto nos orgulha pelo seu trabalho brilhante e que representa muito bem, não só sob a perspectiva intelectual, mas também por sua condição de mulher atuante e importante para a nossa sociedade. Quero dizer, Lília, muito obrigado e seja muito bem-vinda. O meu também é. O que é que vocês querem? Aqui, entrar aqui. Mexeu aí? Aqui. Aí eu não enxergo, isso que é problema, né? Chegou. Trinca maravilhosa. Agora, não, agora tem que pôr aqui. É isso, eu não vou enxergar. Agora é aqui. Aí você dá dois toquinhos. Não. Isso. Acho que sim. Só isso. Tem que ter uma PCzeira. Boa noite a todas, a todos, a todes. É uma grande alegria estar aqui, enfim, dando essa aula magna de 2023. Eu queria começar agradecendo à Faculdade de Filosofia, Ciências Humanas e Letras da USP, à sua diretoria, na figura do professor Paulo Martins e da professora Ana Paula Torres Megiani, à congregação dessa faculdade, aos meus colegas do Departamento de Antropologia, aos meus amigos do glorioso NUMAS, o Núcleo dos Marcadores Sociais da Diferença, ao professor Kabengele, influência crítica e amiga na minha formação, ao Luiz, meu marido, que veio aqui com a perna quebrada. Queria agradecer também aos meus alunos, alunas que me ensinam sempre, e todas essas pessoas aqui presentes e que me deram a alegria de estar aqui comigo numa segunda noite. É uma honra e motivo de muito orgulho receber um convite como esse. Bom, desde que eu li um zap simpático e muito generoso da Marie Márcia Pedrosa, a nossa Cicerone, dizendo que meu nome fora consensual, disse ela,
passei a pensar melancolicamente até sobre minha história com essa universidade, com a minha faculdade, a FEFELET. Fiquei, na verdade, um pouco como o Zeca Baleiro, tão à flor da pele. Afinal, um convite como esse é um reconhecimento, mas é também um marcador social de geração, como ensina meu colega Júlio Simões, um convite no tempo. Ainda era aluna do doutorado, na verdade, estava no início do meu doutorado, quando comecei a dar aulas nessa faculdade. Lembro que o concurso se realizou no conturbado e forte ano de 1988, ano que marcou uma batalha de narrativas sobre os sentidos históricos da data da abolição da escravidão no Brasil. Celebração ou mentira? Era essa a tônica do debate naquele ano. Afinal, a data do centenário não é exatamente uma dádiva. Representou, sobretudo, um processo de luta em torno do direito à liberdade, tantas vezes recusada nesse país da labuta forçada. O Brasil não foi apenas o último país a abolir a escravidão mercantil. Também recebeu quase a metade dos africanos e africanas sequestrados de seus continentes, admitiu esse sistema de trabalho coercitivo em todo o seu território e naturalizou essa que virou uma linguagem da desigualdade, cujas decorrências ainda se fazem presentes no nosso cotidiano. Como quase profetizou Joaquim Nabuco, do alto de sua posição de intérprete do seu momento, do final do 19, mas também de uma família de escravocratas, do engenho Massangana, em Recife, onde ainda menino morara de 1849 a 1857, o traço todo da vida é para muitos um desenho de criança esquecido pelo homem, mas ao qual terá sempre que se cingir sem o saber. E completa: a escravidão permanecerá por muito tempo como a característica nacional do Brasil. Nabuco fala de um tempo nostálgico, mas de um tempo anacrônico, do passado presente, do presente do passado. Naquela época, nos idos de 1988, eu fazia parte de um grupo de pesquisa coordenado pela professora Heloísa Buarque de Holanda, que acompanhou as diferentes celebrações desse centenário em disputa e que ainda está em disputa. Já chamava atenção, naquele momento, como o movimento negro mantinha-se distante do tom de celebração que invadira aquele ano. Ao contrário, o ativismo negro destacava não um regime de mudanças e superações, mas uma sorte de falácia da continuidade, da reiteração, que hoje chamamos de pós-abolição. Sem supor que o racismo atual é mero legado da escravidão, o ativismo negro também destacava de que maneira o marcador de raça se interseccionava com o de classe e de região, e se comportava muito particularmente como uma forma perversa de naturalização das desigualdades. Não como um acidente, mas antes como um projeto de subordinação e de produção do racismo, como bem mostra Kabenga Lemunanga. 30 anos depois, o Brasil ainda carrega as marcas persistentes de um racismo estrutural, nos termos de Silvio Almeida, condicionado por uma branquitude que naturaliza posições de privilégio como se fossem méritos logrados numa suposta meritocracia que, vamos aqui combinar, não existe num país profundamente desigual como o Brasil, o sexto mais desigual país do mundo. Essa branquitude, na qual certamente me incluo, pensa seu lugar como uma espécie de conforto ontológico, conforme escreve J. Mombassa, um lugar de invisibilidade e poder, um local neutro, sem cor ou raça, o que está longe de ser verdade. No entanto, como afirma o Manifesto da Coalizão Negra por Direitos, lançado no ano de 2000, portanto, mais de 30 anos depois, de 1988, enquanto existir racismo, não haverá democracia. E ainda, a prática é o critério da verdade.
importante concluir que o racismo é uma criação branca e da branquitude. Eu que atuo nessa fronteira entre antropologia e história, na etnohistória, tenho pensado muito em como o tempo muda, mas como o tempo reincide, repete, é renitente, é tinhoso, como diria a saudosa professora Maria Lúcia Montes. Por isso, em meio à emoção que me toma nesse momento, parei para pensar no tempo. No tempo que é mago de muitos feitiços, como diz Thomas Mann em seu livro Montanha Mágica, passa rápido na experiência, mas é longo na memória. Como as férias, que são curtas na sua passagem, duradouras na lembrança. Selecionei, então, falar hoje sobre temporalidade e tempo, sobre a nossa marcação ocidental do tempo, para pensar na experiência que se acumula nesses tantos anos de casa, aqui na USP, mas também na experiência que é muito maior que a minha. Se eu poderia tomar esse aspecto a partir de muitos atravessamentos, e vou fazê-lo brevemente, o tempo espiralado da guerra, a temporalidade da pandemia, gostaria de me concentrar, porém, numa temporalidade específica, marcante entre os brasileiros. A temporalidade das imagens e, ainda mais, das imagens naturalizadas do tempo e do racismo. Uma criação, repito, branca, um projeto da modernidade ocidental. Me refiro, assim, ao processo de racialização da sociedade brasileira, que atravessa obrigatoriamente negros e brancos. Um racismo que guarda uma marcha... Parou? Juro que eu não mexi. Eu estava proibida de mexer no microfone. Mas então eu passo outro. Tem outro aí. Essa. Vamos lá. Até o final nós vamos aqui os três, né? Tem três. Tomara. É, pelo menos tem três. Então, eu me referia, portanto, ao processo de racialização da sociedade brasileira que atravessa negros e brancos. Um racismo que guarda uma marcha nada evolutiva. Sua temporalidade é do tempo recorrente, espiralado, que se volta mais uma vez sobre si mesmo. O tempo da rotinização do racismo e que cria uma suposta invisibilidade. Mas, antes disso, deixe-me falar um pouquinho só dos séculos e da sua temporalidade como um marcador social de diferença, como uma forma de diferença social escrita a partir da temporalidade. O próprio século XXI se pensa e se representa a partir das muitas versões com que o século anterior foi visto, como a última catástrofe, como diz Henri Rousseau, o marcador temporal da história e do tempo presente. Assim, mais do que um período histórico específico, o século passado constitui-se como um conceito ou uma sorte de imaginário que determina formas de pensamento político e representações sociais e artísticas. A sua proximidade, por outro lado, o drama dos seus acontecimentos mais marcantes, bem como a profusão de formas audiovisuais que o percorreram, fazem do século XX um objeto muito propício à produção de memória e à emergência de novas fontes, arquivos e mediações históricas, sobretudo as visuais, que condensam o tempo. Nesse sentido, eu gostaria de destacar mais uma vez como os séculos são, sobretudo, no meu entender, marcações temporais de grande impacto na nossa imaginação. Eles supõem uma seriação naturalizada, um encadeamento lógico de fatos, dificilmente observado empiricamente. Não por coincidência, um locus privilegiado dessa construção dos séculos e dos seus tempos são os arquivos coloniais, que carregam mais silêncios do que efetivamente memórias. Pois, diferente do que normalmente pensamos, o arquivo não é um depósito do tempo passado, como diz a Daniela Azulay. Tampouco apaziguado, muito mais embotado. Ao contrário, o arquivo se comporta como um campo vivo, dinâmico, repleto de significados, indagações, tensões, ambiguidades, silêncios e brechas também. Além do mais, ele esconde, camufla os seus critérios de classificação, marcadamente coloniais, eurocêntricos, masculinos e brancos.
O arquivo também ilumina apenas os próceres, em geral, as elites, ao invés de captar processos sociais e a liderança da sociedade civil. Pensar os arquivos implica, dessa maneira, iluminar tecnologias de governança associadas a essas instituições, desafiar a ideia do arquivo como um local de conhecimento imparcial e pensá-lo como um espaço da permanência e da estabilização, como quer Farmer. A perspectiva implica também em iluminar as lacunas deixadas por esses arquivos, tanto os escritos como os visuais, como tão bem mostra em seu trabalho a crítica norte-americana Saidiya Hartman. É preciso apostar, assim, no conceito de fabulação crítica, se é que pretendemos ler os documentos a partir do que eles não querem prioritariamente dizer. Significa ainda refletir sobre o conceito de autoarquivamento, um procedimento que problematiza a nossa própria atividade nos arquivos, como fazem tão bem autoras como Stockler, Olivia Cunha, a Lúcia Stumpf e a Maria Helena Machado. Significa, por fim, tomar os arquivos não como instituições do passado, mas como estabelecimentos do presente, que se referem às suas próprias arqueologias e propositadamente escondem os critérios de classificação. A sua argamassa é a mudança, mas os arquivos são feitos para eternizar e, assim, deslocam reiterações e continuidades. São obras do passado, do presente e do presente do passado. Eu convido, então, vocês, a partir de um uso crítico do material visual, aqui pensado como um arquivo colonial, a refletir sobre um tempo anacrônico, expresso a partir de alguns pilares: o tempo pandêmico, o tempo fotográfico e o tempo do racismo. Foi o crítico palestino... Será que a gente pede para o pessoal entrar? Coitados. Olha, tem lugar aqui na frente. Gente, o pessoal que está no fundo tem muito lugar aqui na frente, é só sentar no chão. Está dando aflição, gente. Pronto. Venham, por favor. Esse aqui voltou a funcionar. Não sei se está confortável para você aí. Tá bem. Pronto, agora sim. Então, foi o crítico literário palestino Edward Said quem tratou dos beginnings, dos começos, momentos especiais em que se projeta. Vamos lá. Momentos especiais em que se projeta o passado e imagina o futuro. Chamou a atenção também em outro livro chamado Orientalismos, como o Ocidente produziu um certo Oriente, como produzimos representações visuais que viram conceitos e verdades na nossa imaginação. Acho que eu tenho um erro aqui. Espera aí. Fiz um errinho aqui, então vou mudar, vou passar aqui. Depois eu retorno. Um bom exemplo é a tela de Delacroix, típica do contexto do orientalismo do século XIX, que intersecciona e estabiliza lugares sociais de raça e gênero. As mulheres, as cuidadoras brancas, são branqueadas na representação. A serva negra, que cuida de quem cuida, serve, como diz o nome. Por isso, ela se encontra de costas, como se assim tomasse parte menor e borrada na representação. Ela é a subjugação da própria subjugação. Vamos, então, tratar de começos, de um lado, e de um tempo reiterado, simbólico, visual e social, de outro. Aliás, poderíamos dizer, como gosta de chamar a atenção o Heitor Frugli, que séculos são bons para pensar. A paródia famosa, e até um pouquinho desgastada pelo uso, às vezes pouco rigoroso, vem do etnólogo Claude Lévi-Strauss, diante do significado dos totens. Enquanto Malinowski dizia que os totens serviam para comer, Lévi-Strauss trocava a ideia e dizia que eram bons para pensar. Mas deixem que eu empreste uma vez mais essa castigada expressão. Eu quero tomar criticamente a representação de séculos para pensar na temporalidade ocidental.
ela nos ajuda a pensar na própria necessidade que nós, ocidentais, tanto temos de dar sentido aos rituais do tempo, a naturalizar as nossas verdades parciais, tornando-as universais, a serializar o tempo, supondo que a temporalidade é progressiva e cumulativa. Esses encadeamentos de séculos são feitos a partir do signo da mudança e, assim, deslocam no silêncio o que são, a bem da verdade, continuidades, processos. Tempo e temporalidade são categorias que produzem construções sociais. Mas o certo também é que nunca existiu um tempo só. E os séculos sempre viraram, mudaram, sobretudo a partir de uma experiência ocidental que se quer universal. Como propõem Reinhardt e mesmo Márcio Goldman, existem muitos tempos entre nós. Um modelo ocidental de história, digamos assim, pautado pela cronologia e pela comprovação documental, uma história, como os historiadores a fazem, a disciplina histórica, uma história entendida como categoria social e que remete à noção de temporalidade, ou ainda uma certa filosofia da história, o que nos permite pensar no conceito de historicidades, como propôs Claude Lefort. Mas eu quero começar do ainda mais básico, a reiteração. É possível dizer, definir a história como a passagem do tempo e os séculos como conceitos universais, já que existe uma experiência comum da passagem do tempo. Mas existe também uma experiência particular na dimensão dos eventos e quando o acontecimento acaba sendo culturalmente valorizado. A história também pode ser tomada como uma categoria fundamental. Nesse último sentido, e nos termos de Durkheim, estamos lidando com uma categoria básica do entendimento. Mas eu poderia opor também duas noções ainda mais óbvias do tempo. Assim como as coisas vivas nascem, crescem, morrem e, portanto, mudam, também certos fenômenos da natureza se repetem. A semana, as estações, o dia que vira a noite e vice-versa. Eu poderia fazer aqui, mas não, penso que com a quantidade de gente que tem aqui não é o caso, um paralelo com uma discussão cabeluda em relação às sociedades com ou sem história, as que se definem pela mudança e as que se definem pela reiteração. As sociedades frias, como pretendia Lévi-Strauss, estagnantes na concepção do Claude Lefort. Mas esse debate já foi abandonado faz algum tempo, ou pelo menos o mal entendido que o circundava. Ainda assim, são muitas as nossas concepções e definições do tempo e dos séculos. O que seriam os séculos passados, se não os tempos que se acomodam no manto da história, que se quer comum, e assim tenta nomear o que vem pela frente? A gente sempre tenta fazer do tempo passado uma sombra do presente e do tempo presente um reflexo para o futuro. Tudo me lembrou o debate tenso travado entre Alice, no romance de Lewis Carroll, e Humpty Dumpty. Irritada, a menina pergunta de que garrafa deveria beber para entrar no País das Maravilhas, uma vez em que, nas duas que existiam à sua frente, estava escrito a mesma mensagem: beba-me. Ela sabia, porém, que uma faria crescer muito e ela não passaria pela porta, e a outra permitiria que ficasse diminuta e, assim, adentrasse o lugar que tanto desejava. O rótulo era, porém, idêntico. A resposta de Humpty Dumpty não poderia ser mais sintética e reveladora. Disse ele, não sei se é ele, mas, enfim, disse: aquele que acredita em rótulos, no mais das vezes, está enganado. Então, vamos pensar que os séculos funcionam como rótulos, que fazem crescer ou diminuir. Um suposto século da Ilustração, outro do Renascimento, outro da ciência, outro da modernidade. Mas, seguindo a filosofia do nosso Humpty Dumpty, é forçoso concluir que aquele que acredita, ou aquela que acredita nos rótulos, está, em geral, enganado. Só dessa maneira nós podemos compreender as várias datações dos séculos e os vários povos que a antropologia estuda e que carregam outras temporalidades. A temporalidade Noor, que, como mostra Evans Pritchard, tem um referencial interno,
O tempo mendi, um povo que, como explica Marshall Salins, fazia tudo convergir para si. Um tempo pendular, encontrado por Nietzsche entre os cachins. O tempo piaroa, descrito pela Joana Overing, o qual é ora linear, ora não. E, contrastivamente, o nosso tempo. Um tempo seriado. Por isso, um século só existe assim na nossa imaginação e na nossa experiência. Pois bem, a passagem do século XIX para o XX escolheu um projeto moderno, a imagem da seta do tempo, como nos mostra Bruno Latour. Foi esse século que elegeu esse tempo progressivo, cumulativo, e com isso escolheu apenas uma civilização, a ocidental, e depois dispôs as demais sob a sua lógica. Não à toa, civilização, progresso, evolução foram termos fortes do nosso século. Eram os mitos diletos do século XIX, dizia Nicolau Shevchenko, querido professor do Departamento de História e cujo nome é lembrado nessa justa homenagem nesse auditório. Lembro sempre do desafio de Euclides da Cunha em Os Sertões, nos idos de 1902. Dizia ele, estamos condenados ao progresso, sendo o progresso uma espécie de danação. Mas os séculos insistem em não se acomodar. E como é que nós lembramos dos séculos? A partir de rótulos, de um evento que presumidamente resume o início ou final das suas utopias, ou um fato que marca o esgotamento de uma vocação que o viu nascer. Eu poderia lembrar aqui do tempo suspenso da guerra. Bom, Eric Hobsbawm, em A Era da Ciência, definiu o século XIX por sua largueza e chamou de o largo século XIX. Afinal, para o historiador inglês, o 800 terminaria apenas em 1918, com a Primeira Guerra Mundial, quando a Europa descobriu que o bárbaro não era o outro. Ao invés da civilização, performou-se a barbárie, ao invés do avanço tático à guerra, era travado em trincheiras, praticamente imóveis. Soldados voltaram traumatizados, sem palavras, era como se o tempo da guerra não os largasse mais. Esse era o tempo da morte anônima, o tempo das trincheiras, com sua metáfora da vulnerabilidade, o tempo do barulho ensurdecedor das bombas e granadas, o tempo da destruição. Walter Benjamin, no texto Experiência e Pobreza, de 1933, observa o retorno dos soldados da Primeira Guerra Mundial, dos campos da Primeira Guerra Mundial. Diz ele, tudo feito em silêncio. O filósofo usa o termo incapacidade de narrar e a ideia de uma nova barbárie. Era o tempo da guerra, dizia Walter Benjamin. Poderia também falar aqui de outro tempo que nos diz respeito, o tempo pandêmico. Esse é, em minha opinião, outro evento que retardou o início do século XX. Um evento que também ressoa muito no nosso tempo contemporâneo. É difícil lidar com o tempo pandêmico. Não por acaso, os contemporâneos da gripe espanhola de 1918 datavam a sua existência a partir da expressão no tempo da espanhola, como se a doença, a gripe, tivesse interrompido o curso regular da temporalidade. Um tempo sem tempo, espiralado, que desafiava a noção de tempo como uma seta. Ao invés do progresso, ficava evidente como a existência de um pequeno organismo, do qual nem ao menos se sabia o nome, tinha capacidade de parar grandes impérios, pequenos vilarejos, metrópoles e vilas. As pessoas simplesmente ficavam doentes e morriam, lamentavam as testemunhas. Tudo parecia lembrar um parágrafo temporal, uma interrupção dada pela experiência difícil de narrar, diante da morte cotidiana e coletiva, de uma temporalidade marcada pela doença, pelo regime da moléstia, uma história que deixou de progredir para girar sobre si mesmo. O tempo da peste que sempre volta, como diz Camus. Mas como definir o tempo pandêmico de 18 ou o mesmo tempo da Covid-19 que interrompe o ritmo alucinado do início do 20? Talvez como um e do 21 também. Talvez como um intervalo tão radical na noção progressiva do tempo do Ocidente e que ficou retida no espaço do silêncio, do não tempo, da própria falta de tempo.
o tempo da morte numa sociedade que nunca soube lidar com ela. O tempo repetido, retido no presente, que impede pensar no futuro e no passado. O tempo da espera, o tempo da dúvida, o tempo que Philippe Ariès chamou de o sequestro da morte. Ao invés da morte pública, dos grandes funerais, das festas da morte em família, a morte vai para o espaço recluso dos hospitais. Mas se uma crise na saúde dessa dimensão não traz nada de novo, ela escancara as características de um país. No nosso caso, a desigualdade. Ontem como hoje, a epidemia tinha endereço SIC, não tinha SIC naquela época, e RG. E matou, sobretudo, as populações negras das nossas periferias. Velha e nova história. Mas nessa representação vitoriosa do tempo passado, marcada pela ideia do século veloz e de uma vocação do século, uma técnica se destacaria. O tempo fotográfico ou o tempo das imagens. O século XX ficará conhecido como o século das imagens naturalizadas, das imagens nada inocentes. A fotografia nasceu para mentir, diz Susan Sontag. Ou então, na definição de Toni Morrison, as fotografias e as palavras não são a representação da violência, são a própria violência. Fotografias são formas estéticas, mas também contextos. É deles que advém a sua significação última e a sua compreensão coesa. Fotografias também falam entre si, numa alusão ao crítico Ernest Gombrich. Uma imagem evoca a outra, criando-se um verdadeiro vocabulário visual. As imagens atuam, pois, na base da construção de consensos, prontamente naturalizados, com seus sentidos sendo sublimado pelo uso. Estamos aqui no terreno da eficácia política do poder simbólico no tempo das imagens. Um tempo volátil, ligeiro, naturalizador por definição, sem fronteiras, ágil. E eu gostaria de usar alguns exemplos e me concentrar aqui nos conceitos de montagem, trucagem e multifoco como técnicas e metáforas sociais. Vamos falar do corpo do poder, do corpo de Isabel. Isabel, que aqui representa o império e o seu legado, aparece nessa foto que foi censurada pelo Passo. Na foto do Opa. Agora eu volto para cá. Preciso ter uma agilidade aqui. Não, aqui é sempre emoção. É uma com emoção. Na foto do século XIX, não escapou a trucagem. O fotógrafo consciencioso retirou a lordose da princesa, que não ficava muito bem nessa fotografia. As fotos do poder são, sobretudo, feitas da técnica da montagem, de um tempo aglutinado. São famosas as fotos de Lenin com Trotsky e de Lenin sem Trotsky. Ou a foto em que nós vemos Stalin com Yazykov e depois sem ele. Ou então a foto de Adolf Hitler e com Joseph Goebbels e, claro, depois sem ele. Ou então a imagem equestre do grande imperador, do grande ditador autoritário, que esconde os mecanismos da sua produção, que vocês podem ver aqui. Quem segura quem, não é verdade? Ou então essa imagem corrigida do presidente George Bush numa visita a uma escola que não teria lido corretamente, na direção correta, o livro infantil, e depois o fotógrafo tratou de corrigir a imperfeição. Esse é o tempo das fotos do poder. Eu poderia dar muitos exemplos, mas, como eu disse no começo, eu escolhi falar dos processos de racialização que a fotografia constrói na modernidade. Inicio aqui com um exemplo flagrante do ex-jogador de futebol, O.J. Simpson, que foi
sistematicamente no tempo, embranquecido e enegrecido, sobretudo no segundo momento. Esses são os tempos do racismo. Mas, sobretudo, num país do branqueamento e do enegrecimento, como mostra tão bem a Laura Moutinho, num país de racismo institucional e estrutural, a fotografia ficou basicamente a serviço da naturalização das desigualdades, da naturalização da cor e da sua subordinação. Talvez o tipo de fotografia mais icônico tenha sido das mães negras, tomado perversamente como uma convenção visual que circulou no espaço afroatlântico como uma boa escravidão. Não existe boa escravidão. Um sistema que pressupõe a posse de uma pessoa por outra só pode ser pautado na violência. São muitas as fotos de amas de leite. Não só no Brasil, como nos Estados Unidos, no Caribe, que eu tenho pesquisado. No Brasil, existe um caso único de uma ama de leite que foi fotografada duas vezes, em dois períodos distintos. Ela é Mônica. Ela, pelo menos, tem um nome. Porque essas são fotos que tendem a apagar o nome, apagar a identidade. Mônica, numa bela análise de Luiz Felipe de Alencastro, sobretudo na foto à esquerda de vocês, crispa sua mão no colo, provavelmente porque ela queria evitar que a foto saísse borrada. Afeto e ódio, subjetividade, estão presentes nessa foto em todo momento. Na definição de Luiz Felipe de Alencastro, o Brasil inteiro cabe nessa fotografia. Mas eu quero dar outros exemplos que vamos aqui ler imagens. Marc Ferrez, um fotógrafo reconhecido pela sua capacidade, pelo ateliê que tinha, recebeu como encomenda fotografar as fazendas de café do Vale do Paraíba no contexto de desmontagem da escravidão. Nesse momento, a escravidão estava nos seus últimos momentos, era um período muito violento e de muitas rebeliões. Mesmo assim, Ferrez procurou trazer a imagem dessa fazenda toda organizada, milimetricamente organizada, cada um no seu lugar. Mas, como eu disse, a foto é uma montagem. E se nós fizermos um efeito blow-up aqui, outro marcador de gênero, imagino que nem todos vocês viram esse filme, vocês verão outras coisas nessa fotografia. Em primeiro lugar, vocês podem ver que aquele que parecia um feitor, na verdade, é um produtor da fotografia. Ele está dizendo você mais para cá e você mais para lá. Vejam a mão dele. Também de perto, nós podemos ver as cenas da humilhação. Vocês podem notar a mulher que leva a mão ao queixo. Vocês podem notar as expressões de desassossego. Vocês podem notar também as roupas imundas do final desse contexto, desse momento. Vocês também podem notar aqui as posições inacreditáveis em que essas pessoas tiveram que ficar. Pelo menos 20 minutos nessa mesma posição. Mas podem notar também reações, como esses dois rapazes que estão cochichando qualquer coisa, ou essa figura comovente da ama de leite, que leva o seu filho, provavelmente o seu filho negro, no trabalho. Essas são imagens que podem ser vistas agora, e eu convoco vocês a fazerem isso de longe e de perto. Vejam de longe novamente a saída para o plantio, toda organizada, toda dividida por gênero. Agora vejam de perto. Vejam novamente as expressões. Essa mulher ao centro, desculpem, que leva as mãos ao colo e nessa posição que nós conhecemos, que é também uma convenção visual de que eu não trabalho, eu não me submeto. Vejam essa outra imagem em que novamente aparecem os trabalhadores indo idilicamente para a plantação e agora de perto. Os mesmos instrumentos que parecem ser instrumentos de trabalho são também instrumentos de luta e de revolta. São muitas as fotografias da escravidão. O Brasil tem um contencioso perverso. É um dos primeiros países a introduzir a fotografia
e um dos últimos a abolir a escravidão. Essa é mais uma foto que ficou retida nos arquivos do fotógrafo paulistano Militão Augusto de Azevedo. Essa é uma foto do poder. Vocês podem ver à frente o senhor. Sabemos que é o senhor porque é o único que está calçado. Atrás, cada um dos escravizados esboçou uma reação diferente. Um deles faz o gesto que talvez deveria fazer. Outro se mexeu na fotografia, contrariado, e borrou a foto. Esse outro, um ato displicente. Essas são as pequenas, grandes agências do tempo da fotografia, do tempo do clique, como diz o Roland Barthes. O Brasil também criou, nesse seu processo de racialização, um conceito muito peculiar, o conceito de branqueamento. Não só o criou para si, como procurou exportá-lo. João Batista Lacerda, diretor do Museu Nacional, levou uma tese para o Congresso Universal das Raças, que aconteceu em Londres, em julho de 26 a 29, chamada Sur les Métis, sobre os mestiços. Usou, para tanto, uma tela de Modesto Brocos, anterior, de 1895. Uma tela que condensava, anacronicamente, os diferentes tempos que João Batista Lacerda queria chamar a atenção. A tese de Lacerda é que, em três gerações, o Brasil seria branco. Para tanto, ele dispõe nessa imagem, do lado direito, esquerdo de vocês, a avó, uma avó muito negra, que lança as mãos aos céus, como se estivesse falando de um milagre. Do lado direito, o pai, provavelmente um português, pelos chinelos que usam. No centro, ainda não, a mãe, com os traços mais clareados, como se dizia. Ela tem está totalmente vestida e ela aponta a mão para o futuro. No seu colo está um bebê. Eu peço que vocês deem um pulo uma vez no Museu Nacional de Belas Artes para acreditarem. Está uma criança branca de olhos azuis. Se eu não convenci vocês, vejam um detalhe da maior significação. O pai pisa por sobre um chão pavimentado. A avó, que está descalça, pisa por sobre um chão de terra. E a mulher se encontra no meio do caminho entre a barbárie e a civilização, o tempo do progresso. Essa é uma imagem que, como todo bom mito, vai repercutir em espiral. Eu poderia comparar com essa foto de 1910, do Titilo Alckmin, uma foto, mais uma vez, que ficou retida no arquivo do fotógrafo. Não deu certo. Eu aconselho vocês a sempre procurarem as fotos que não deram certo. O que há aqui de problema nessa foto? Ao centro, vocês veem a família nuclear burguesa, o projeto branqueador. O pai, muito bem vestido, carrega a filha ao colo. A mãe, igualmente vestida, está ereta, mostra a sua situação de obediência ao pai. E tem o filho à frente, o filho que está um pouco desconfortável na foto. As duas crianças usam sapatos. Agora, existem lapsos na foto que nós podemos ver. A foto deveria ser cortada aqui. No entanto, ela deixou transparecer lacunas na comunicação. Do lado direito está Miquita, a esposa do fotógrafo, seu braço direito e esquerdo e nunca referenciado. Ela traz uma criança à mão, provavelmente aquela que ela precisava cuidar. E do lado esquerdo nós vemos a figura daquela que era então chamada, estamos em 1910, de moleca. As molecas, os moleques levavam recados. Ela está com a roupa suja, o cabelo desgrenhado, e ela trabalha, ela segura a fotografia. E ela está descalça. Essas são muitas imagens que nós poderíamos aqui, vamos ver se vai, traçar vários exemplos. Gilberto Freire, não, Casa Grande de Senzala, Arthur Ramos, ou mesmo pegar essa passagem da Poça do Pezão de Sumé.
narrada por Mário de Andrade, no seu livro Macunaíma, de 1928. Dizia Mário que após ser encantado e que o primeiro dos irmãos, eram todos pretos, se banhou rápido e ficou branco, ficou lindo. O segundo só se banhou rapidamente e ficou da cor do bronze. E o terceiro, como só tinha sobrado um tantinho de água, ficou com as palmas das mãos e a planta dos pés totalmente branca, mas o seu corpo não. Antes espanhoso que sem nariz. Bora andar! Esse é o filme do João Pedro. Joaquim Pedro, desculpa. Essas são imagens que repetem, reiteram, reincidem. É isso que eu chamo do tempo espiralado do racismo. Não à toa, governos autoritários se valeram da linguagem da democracia racial. Getúlio Vargas criou o Dia da Raça e o dia do seu próprio aniversário. Também estabeleceu, a partir daquele momento, que a capoeira e o candomblé seriam símbolos nacionais e transformou a feijoada num prato tradicionalmente brasileiro. Como o presidente não ficava sem resposta, ele disse que o branco do arroz era o branco das populações brancas, que o negro do feijão era a cor dos negros, que o amarelo da laranja era a cor do nosso ouro, que o vermelho da pimenta era a cor dos indígenas. E perguntaram a ele, e o verde, presidente? Ele falou, são as nossas matas. Enfim, o fato é que tempos de autoritários celebram esse falso mito da democracia racial. Em 1930, estávamos a um passo do apartheid social e nos inventamos como essa democracia. Nos tempos da ditadura, eram essas as imagens que apareciam. Nos tempos do contemporâneo, estamos falando aqui de uma propaganda de 2020, vejam só a cor do Brasil. A cor do Brasil há de ser branca, de cabelos lisos e claros. Eu, teimosa que sou, também tomei uma propaganda do MEC que sumiu rapidamente das redes sociais. Há que ter alguma vantagem de se estar nas redes sociais, certo? Vocês já devem estar vendo aqui algo de muito estranho nessa foto. Sinuosamente, singelamente estranho. Nossa, né? A mão que aponta o canudo é uma mão negra, como essa bela modelo. No entanto, a mão que segura o canudo da formatura é uma mão branca. Essas são histórias do tempo passado e do tempo presente. Vamos ver se eu consigo aqui. Esse é o complemento da... desculpe, gente. Não. Vamos ver se eu consigo passar isso. Não. Está tinhoso isso aqui. Agora vai. Vamos ver se é aqui. Não. Eu não sou uma pessoa desse. Eu tenho que passar essa imagem, porque essa é uma imagem impressionante que completava aquela fotografia. Mas, agora. Não. É o famoso ver para crer. Enfim, estou aqui quase acabando, então quero falar desse tempo passado, do presente. Quero voltar ao começo da minha palestra. Nós nos acostumamos a pensar no tempo que progride, mas ele reitera, ele repete, e as imagens condensam esse tempo anacrônico. Esse é também um tempo em que algumas imagens ficam acobertadas pelo silêncio, as imagens da branquitude. Impressionantemente iguais, não é? Monotonamente iguais. Eu vou, então, terminar como comecei, falando
do tempo anacrônico das imagens que não apenas ilustram, elas produzem verdades, produzem realidades, produzem contextos, produzem valores, produzem apagamentos também. Esse tempo anacrônico é o tempo que achata tudo e que não nos permite ver. A temporalidade anacrônica é a questão central, na minha opinião, da modernidade. Nós nos acostumamos a pensar que somos pessoas com tempo, de tempo e sem tempo. Nos acostumamos a acreditar que nós lutamos pelo tempo, que somos pessoas que se organizam pelo tempo e que ele, repito, é evolutivo. Mas talvez o que o século XXI vai nos ensinando é que nós nos construímos contra o tempo. O tempo da racialização do Brasil é o exemplo do tempo anacrônico. Jacques Le Goff chamou o anacronismo como o grande inimigo da história. Didi Huberman defendeu uma concepção de tempo, uma historicidade sustentada nessa ideia de anacronismo. Esse é o paradoxo próprio da imagem, objeto dileto da história da arte, mas também das ciências sociais, que a diferencia dos demais paradoxos tradicionais. Esses são os tempos heterogêneos, superpostos, mais próximos da ideia de montagem cinematográfica e fotográfica do que da linearidade. O que dizem as imagens? Essa foi uma imagem que circulou não ontem, mas foi uma imagem que circulou em novembro de 2022. Ataque a tiros em escola do Espírito Santo. Por que casos assim têm se repetido no Brasil? Dizia o jornalista do Estado de São Paulo, não revelando que o atirador era branco. A mão que atira, vocês podem ver de que cor que é. Eu vou aqui terminar mesmo pensando nesse nosso tempo. Nesse nosso tempo tão anacrônico, nesse nosso tempo da desigualdade, nesse nosso tempo da rotinização do racismo. Quando eu estava terminando essa palestra, eu recebi essa caixinha de chocolate de presente de um amigo meu dos Estados Unidos. Eu nem consegui comer o chocolate. Na imagem, nós temos a caricatura do que é o cacau, do que é a caravela do colonizador, logo à esquerda, da palmeira que simboliza o velho mundo, o novo mundo, e se opõe tautologicamente ao velho mundo, o indígena que se oferece e, ao mesmo tempo, o macaco. Nada mais inocente do que o tempo da caixinha de chocolate. E era só um presente, pretensamente inocente, uma dádiva. Esse é também o tempo da nossa democracia. Um projeto de tempo sempre inconcluso. Acho que acabou. Então, eu vou, vou tentar falar alto. Vamos lá. Que é, voltou? Pode. Sempre inconcluso, porque na agenda dos direitos a gente sempre precisa ousar mais. A agenda dos direitos é sempre incompleta. E, sobretudo, no Brasil, que combina democracia com muita exclusão social. Democracia com racismo. O convite para uma aula magna é um marcador forte de temporalidade, pelo menos para mim e para minha experiência e subjetividade. Ele me fez pensar nos marcadores da minha própria temporalidade. Como canta Caetano Veloso, em Oração ao Tempo, és um senhor tão bonito como a cara do teu filho. Tempo, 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 vou te fazer um pedido. Compositor de destinos, tabor de todos os ritmos, entro num acordo contigo. Muito obrigada a todos vocês por estarem aqui comigo nesse momento tão significativo na minha temporalidade dentro da USP e da minha universidade, a FEFELESH. Muito obrigada.
Bom. Paulo, está funcionando. Qual vai funcionar? Eu não sei. Bom, primeiro eu gostaria de agradecer em nome da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas a aula magna, não, uma aula magistral que foi dada por você, Lília, foi uma coisa assim inominável, tá? Muito obrigado, quero agradecer a todas e todos a presença e espero que esse momento se repita muitas vezes ainda durante esse pouco tempo que temos. Boa noite. Vamos publicar? Vamos. Eu esqueci de passar uma parte tão bonita que era da possibilidade do cinema. Agora não dá nada para isso. Funciona tudo. Mas eles são assim, porque eles ficam um tempo lá e sonham. Não, eles se emocionam. É, eles se emocionam. Eu cheguei atrasada, mas eu vi tudo. Que bom que vocês falaram. Que lugar aqui na frente. É, porque eu sou. Não posso, porque eu tenho que fazer essa aula e olha como está.